Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e estamos aqui de volta com gravando com inscritos, gente. Tô aqui com a Malu. Mano, eu não sei se esse Dylan entrou ou não. O Dylan entrou? Não entrou não. Aham. Ah, ele entrou. Mas eu tô com o Lucas, tô com esse Dylan, tô com... Mano, tem um que tá com um nome esquisito aí no Skype, quem é? É o da fotinha do que tá segurando o celular. Quem? Eita, cuzão. É eu. E tô com o Vinícius Ferreira. Caralho, mano, fureu. Manda salve se vocês quiser. Eita porra. Salve, mano. Então, caralho, que honra, tá ligado? Tô jogando com o Igor BMX. Tamo junto, mano. Mano, ferrou. Esses caras fazem suruba aqui, não vai deixar nossa, ninguém jogar. Nossa, mano, olha esse surubão que tá aqui. Eita, cozinha. Já liberou as armas, vocês tão ligados, né? É, tô ligado, mas não vai começar a putaria não, né? Ah, vai sim. Nossa, eita, cuzão. Corre, negado, corre. Eita, oi? Nossa, explodiram já, filha da puta, mano. Mano, eu acho que esse bagulho aqui é só no céu, velho. No céu tem pão. Ah, velho, se ferrar, mano. Os caras começam a explodir já. Se for assim também, então vou dar uma de Larraquibá, parceiro. Detonei o cara aqui, que é Team Blanc. Cat Terret, peguei ele. Aí, mano, tá tem porra. Um tempo de roxinho, mano. Só quer me fuder, velho. Caralho, cuzão. Ah, não. Caralho, cuzão. Não, caralho, não, cuzão. O bagulho todo alto aqui, Zé. Bota, viado. Eu perdi a bosta do checkpoint. Corrida foda. Quem pegou essa corrida aqui? Eu. Caraca. Ô, Igor, fica ligado aí, Igor. Ah, não, maluco, filho da mãe me empurrou. Ô, véi, é sério isso, véi? Ah, véi, que dislike isso aqui, véi. Passei do check. Filha da mãe, passei do checkpoint, cara. Porra, mas que fila da puta, mano. Na moral, quem fez essa corrida? Maldito, hein? Foi na trap, mano. Trapós isso aí, hein? Eita, porra. Ei, tô ali. Olha lá. Tem que ir devagar, eu tô em sexto. Eu tô em terceiro, moleque, me segura. Tô em quarto. Nunca que de T20 vai jogar na frente de proximidade. Só vai. Ai! T20 não morreu. Mano, eu tô jogando bomba aqui, não tá dando não, certo. Não, Aziris. Ai, fila da puta que me bateu aqui. Caralho, esse Aziris me fudeu, viado. Na moralzinha mesmo. Não, Aziris, hoje. Ah, velho, na moral, o cara fez de propósito, velho. Na moral, tô em primeiro. Não. Ah, o pior de tudo é que eu botei duas voltas nessa bagaça sem necessidade nenhuma. Você não colocou. Não coloca duas voltas. Filha da puta, na real, velho. O Fábio me matou, que saco. Na moral, os caras é muito. Pior que tem neguinho jogando na minha. Vai, Bia, vem. Eu vou trocar a cor de você, então, só pra esse filho da mãe parar de me acertar aqui nessa merda. Toda vez antes de fazer um vídeo, eu vou trocar com o velho, vai se fuder. Caralho, peguei um ride do lado, mano. Quem viu isso aqui? Eu vi. Tu viu isso, Igor? Eu vi aqui um pedacinho. Falei, caralho, que foda. Mano. Quase que eu pego, Igor. Mano, se eu pego, mano. Se eu passo isso aqui, mano. Na moral. Ai, filha da puta. Os caras focam. Caralho, o cara me derrubou em cima do checkpoint, velho. Bozinhozinho roxo, filha da mãe, velho. Olha isso, mano! Olha esses entornos, velho! Que arrombado, velho! Filho da puta! Na moralzinha, mano! Alguém vai cair ali, alguém caiu, o Fábio caiu, bem feito! Nossa, que inferno, na moral mesmo, velho! Olha isso, mano! Os caras não param de... Eita! Olha isso, o cara passou diretão ali, maluco. Explodi, foda-se. Eu explodo mesmo, eu sou a Larraquibá aí, ó. Manda pro céu. A Larraquibá. Vai, entregada. Vai, Zé. Vamos, Zé. Ô, bosta! Fui explodir o cara, o cheque, acabei me moleque, ferrando aqui. Pega o cheque, moleque. Pega o cheque. Aê, caralho. Quinto, vamos lá. Eu tô em quinto. Eu tô em quinto, cara. Tá falando errado? Ah, eu tô em quinto. Só tava atrás de você. Mano, na moral, eu sou muito... Ô, Caos. Tá de sacanagem, né, velho? Eu errei. Vai se fuder, moleque. Boa, nego. Vamos lá. Vamos lá. Vamos que dá. Bosta! Vamos lá, nego. Cara, quem foi? Fui eu. Na moral. Segura a mina de proximidade aí, pai. Hoje eu tô você tá fervendo? Eu tô fervendo. Pode vir quente. Moral, tô com paciência pra GTA hoje não. Se eu dar muito, tá misturando muito. Vamos lá, quartinho, velho.
Cara, eu tô em penúltimo, velho. Eu tava em terceiro, olha que bosta. Vai, nego. Vai, mano. Faz o bagulho certo aí, filhão. Vai, filhão. Vai, filhão. O neguinho deixa a mina aqui. Eu, olha que merda, olha que troll essa corrida. Obrigado, mano, o branquinho me ajudou muito, eu tô em segundo, vamos, terceiro. Ih, quem tá na metade do NC, quem vai dar o bumba? Ah não! Eu não sei, só sei que eu vou tomar NC se alguém terminar. Diabo, ruim. Nossa, mano, não! Que ódio de ti, velho. Eita, quem me rampou ali, mano, tava em primeira. Ah, mas você me ajudou. Nossa, tô em último. Puta que pariu. Vai se fuder, mano. Faz a corrida na moral aí, ó. Tá fora do carro, viu, Igor? Ó, tá fora do carro. Ah, normal. Os caras ficam fora do carro toda hora. Tá foda, velho. Ó o Quietinho. Quietinho internet falando. Tá foda. É só banir os moleques. O cara fica fora do carro aí. A Vini. É o quê, filho? Não, mas... Olha que filha da história puta. História não, tá atrás de ti. História não, história se não misturar, história tu, cara. Ah, passei do chefe. História não. Chefe. Morre aí pro rei da C4, otário! Porra, não fode. Mano, esses entornos cuzão aqui. Vai se fuder, mano. Não, vai tirar a carcaça! Nossa, velho, os caras tá voltando, velho. Que inferno essa corrida, na moral. Oh, muito ruim. Como quando é lota, tá ligado? Vamos, nego. Zentorno tá sem pressão, mano. Se eu tivesse T20, eu ganhava a corrida, mano. Ah, o Zentorno é o Zentorno, pô. É melhor que o T20. E, rapaz, levei aquele lixo lá daquele moleque que ficou assim fora do carro, aquele filho de uma puta. Igor, na moral, oh! Igor! Oh! Não! Foi você que entrou na minha frente? Na moralzinha. É, o amarelinho. Caralho, que fila da mãe, velho. Hoje foi a filha da puta. Pega a porra do cheque, mano. Pega a porra do cheque, mano. Esqueci que ele tem um... Não. Pô, que desgraça. Eu fui tentar ser filha da puta aqui. Bate em mim, não. Eita, cuzão. E esse T20 aqui, mano, roxinho, todo lagado, tá ligado? Bosta. Sou eu. Aqui eu. T20 roxinho ali, lagou gostoso, é, mano. Caralho, é 10 minutos já gravando isso aqui, mais ou menos. Me roda não, Se me rodar, eu acabo com sua vida, seu lixo. Aí, porra, pega essa... Bora, terceirão, vamos pegar a porta. Por que a câmera tá assim? Vai se fuder. Ô, merda! Peraí. Ouvi. Aí, vamos. Não bate ele, não, por favor. Aê, porra. Não, não cai fora da rampa, não. Não cai fora da rampa, não, Zentorno. Caiu. Não cai fora da rampa, não, Zentorno, mano. Só Igor. Cadê o Igor? Ó, deu sorte, hein? Joguei um C4 em tu. Vamos. Na moralzinha aí, T20. Na moral mesmo. Na moralzinha aí. Cusão. Que Zentorno cuzão, velho. Ah, velho, acabei de ter fundo. Ô, meu Deus do céu. Ah, o bagulho tava no chão, velho. Sufrou todo aqui. Aí. Pra nada. Porra, mano. Tem primeiro. Não tem vida, o trânsito tá ligado, velho. Ih, o pesadelo caiu. Pesadelo. Tem que voltar, impressão minha? Tá ligado assim, moleque? Sim, é. E voltar. Acabou minhas minas, mano. Acabou minhas minas de proximidade. Ah, quinto tá bom também. Foda-se. Pô, que bagulho mal feito do caralho, onde é que tá o checkpoint? Ah, ficou da horinha a corrida, mano. Ficou da hora. Segunda volta, tô na segunda volta agora. É, vai, ficou da hora. Porra, tu chegou agora, mano, tô terminando. Minha segunda. Eu tô em último, cara, os caras tá dando rage. Calma. Ah, eu saio do carro, não, mano, não faz isso comigo não, velho. Na moral, eu sei também dessa porra. Comigo não, velho. Embaixo, checkpoint. Quando embaixo eu vou roubar, tá ligado? Tô em sexto. Eu sou ladrão mesmo. Não, em cima. Todo checkpoint em cima. Não. Ai, mané. Final. Ai, Cat. Cat deve ter ficado puto aqui mano, agora. Mano, eu travei. Não. Later. Ai, eu vi de trampo. É melhor voltar. Ai, eu vou tomar NC. Como é bom tomar. Mentira, eu tô no quarto da NC. É, vai ter alguém aqui. Ah, não, Igor. Ai, não.
embaixo. O Cat vai ficar puto aqui, maluco. Na moral, vai. Ai, meu Deus do céu. Na moral, eu tenho que ver no vídeo, bati no cara de propósito, velho. Deve ter ficado muito puto, velho. É, foi em mim, né? Foi você? Ah, foi você, cara. Foi mal. Achei que você não tava aqui, não. Não história não. Ai, meu Deus do céu, Berg. Pera, amor de Deus. Eita, cuzão. Quero que eles entram ali. Foi mal, Cat. É eu, ah, não, por favor. Eu vou roubar, tá ligado, meu irmão? Porque eu sou ladrão. Terminei aqui. Tá bom. Ah, ladrão de posição, né, caralho? Ah, perereca! Eu vou tomar NC, velho. Que merda. Eu não vou, eu tô em sexto, mano. Não, vamos fazer um reto aqui. Puta que pariu, o cara me rampou legal aqui. Não me bate, não me bate. Aí, porra, vamos. Vamos, caralho, tô em sexto. Cara, eu só tenho que voltar pra não tomar NC nessa bagaça. Vale, quer que eu segure NC lá, Igor? Não, pode terminar se quiser, pô. Relaxa. É que eu seguro lá, eu seguro. Só que vai ter uns cuzão que vai terminar, eu tenho certeza. Isso eu tenho certeza. Isso eu sei. Nossa, quase que a mina me explode, velho. Chegando no checkpoint. Ó, oh, tô esperando. Eu vi. Ai. Ah, é muito agora explodiu. Ó, aí, ó, tô parado aqui, ó. Ó, eu e o Mister aqui tá te esperando. Já tô voltando já. Demorou. Tá eu e ele aqui. Ô, Igor, pode cair no chão. Ô, Igor, aí acho que dá pra. Tem que pegar mais um checkpoint e aí eu acho que o outro no chão. É, isso é verdade, eu sei. Termina não, mano. Termina não. Tem que esperar os moleques. É, aí tu tinha me batido. Aí eu fui lá e. Ah, o maluco terminou, cuzão. E aí, mano? Não, vou terminar já, pode ficar tranquilo. Tá, vou terminar. Tá bom. Ih, rapaz. Se ninguém me explodiu, eu consigo terminar. Vou ficar assistindo o Igor, hein? Aqui, ó. Quem? Eu também tô assistindo ele aqui. Ah, 11 segundos vai dar não. Vai dar não, hein? Vai dar não. Não consegue, né? Vou bater pelo menos roxinho aqui. Ah, otário! Ah, o namoro caiu. Ai, porra, se eu caí também. Caraca, ainda. Ah, NC. Ainda mandou um ride no final ainda. Mandei um ride fininho ali, de boas. Sétimo tá bom. Então é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Like favorito se você gostou. Se quer participar, adiciona no Skype na descrição. Salve pros moleques que participou aqui. Quer mandar salve a vocês? Eu. Se inscreve lá no meu canal, galera. Eu também pode falar o canal aí, pô. É, Resende Plays. Qual é? Não deu pra ouvir. Resende Plays. Resende Plays. Show. Tem mais alguém? Eu. Se inscreve lá no canal também. Vini Gameplay. Lanço vídeo 2 cada semana. E vamos, é isso aí. Tamo junto. Então, eu vou. Salve pra todo mundo que compartilha. Salve pra todo mundo que participou aí, tamo junto, vocês aí na telinha. E salve pro pessoal aqui no YouTube, o Mini Usa, salve Live Nerve Júnior também, salve, mano, Planeta Android, salve Ronaldo Tutoriais, salve, irmão, tamo junto. Yuri Coelho, o Mazo, salve, mano, o Lace Pedro e o Saci da Rasteira. Salve para vocês, tamo junto, se quer um salve, pede aí, comenta aí nos comentários, no campo dos comentários, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo, fui!